Durante o tempo em que exerceu a magistratura, quando em várias famílias, quais as maiores dificuldades enfrentadas para o funcionamento da justiça no trabalho? Quando eu funcionei em várias famílias, fui titular em várias famílias. Quando eu fui promovido para uma vaga de família. A minha primeira titularidade foi várias famílias. E a administração era precária. Eu tinha advogado muito em várias famílias, quando era chamada assim, no prédio da primeira turma de novo. Aí, mas nessa ocasião já estava na rua São José, que ficava em frente à rua, através do passava até por dentro. Eu passei a automóvel, que hoje está aberto como louco. Aquele prédio um prédio precário, ele funcionava em vários prédios, havia um elevador, movimento muito grande, as escadas, as partes, muito insuficiente para atender a necessidade. Mas esse é o que essa tem sido uma constante no judiciário. Sempre que se amplia o melhor alguma coisa, já está atrasada por um ano. Isso aconteceu, então. Eduardo, o senhor foi advogado músico, depois se tornou um juiz. Qual as diferenças, que você descobriu, entendendo o direito? Um advogado entendendo o direito como um juiz. Qual a ótica de um, a ótica de outro? Qual o procedimento de um, o procedimento de outro? Ah, isso é interessante, isso é um pouquinho. De fato, são duas maneiras de ver a atividade. O advogado tem a obrigação de defender os interesses do seu cliente. Não é o direito, é a obrigação de defender os interesses. A defesa do direito é um plano todo. Mas sempre sabe que o cliente tem direito a estar no direito. Mas o advogado tem que pensar no interesse do cliente, que tem que formar que é uma visão do trabalho a ser feito, que tem uma destinação muito específica. Já o juiz tem um outro livro. Muda por completo. Eu me lembro que os primeiros dias que eu trabalhei com juiz e terminava muito cedo. Tudo eu estava habituado ao ritmo muito intenso de trabalho. E então acontecia isso. Eu me lembro de ter saído pela Graçaré, passeando naquela ocasião, mas eu passei para o eu sinto que boa vida, por vezes. Né? Não era bem assim, mas a primeira vida, que era uma boa vida. Mas depois eu vi que não era tão fácil. Mas você já teve alguma dificuldade de se transformar num requerente, num peticionário para um julgador? Não. Eu tenho a impressão que a minha expectativa a respeito do meu sonho de ser juiz a respeito se completou no ano que veio naturalmente. Eu passei a julgar naturalmente e me lembro que logo no começo eu julguei causa um título que eu tinha pleiteado em juiz, porque eu fui advogado de companhia de seguros e era um dos primeiros julgamentos, era o primeiro, era uma questão de ressarcimento gostaria de mercadoria na Maria América. Mas eu julguei o Tricano. Foi um caso que aconteceu muito bem. Veio naturalmente, mas eu não senti nenhuma dificuldade de transpor a barreira. Eduardo, eu acho que é fundamental, é importante, essa exigência
estágio de um advogado para o bacharel em direito poder ingressar no Instituto? Acho. Acho porque isso é dar uma experiência do que seja para a magistratura. Porque a vivência do advogado no embate com os problemas, com as questões de direito, né? E com as questões de fato, e com a prática do dia, me dá uma visão objetiva, do trabalho. Então, eu acho muito importante. Acho que esse estágio da democracia se exigiu sempre. E está o mesmo. Quer dizer, a democracia meio comprovada na atuação dos tribunais é muito importante, ajuda muito. A mim, ajudou muitíssimo. Senador, hoje nós estamos vistos o ingresso dos novos bits. A taxa etária diminuiu muito. Algum tempo atrás, dos 20, 40 anos, era a bolsa. Hoje é velho. O que o senhor acha dessa mocidade dourada? Eu gosto muito. Eu gosto muito disso. Porque realmente era uma. O funil era muito estreito. Eram poucas as vacas dos novos candidatos nos concursos. Eram muitos para poucas vacas. E por isso mesmo entrava-se mais tarde. Eu mesmo entrei para a judicatura em 1960, com 40 anos. Com 40 anos eu entrei. E desse duplo universo de novo, bem mais cedo. Enfim, uma carreira muito exigente, é muito gratificante. Eu acho muito gratificante o trabalho da gente. Quando ele o faz fazer um muito grande. Durante esse período que você estava na magistratura, como se dava relações entre o Poder Judiciário, os advogados e o Ministério Público? Me relacionei muito bem. Muito bem com todos eles. Com o Ministério Público, com o Executivo, com o geral. E com os advogados em geral. Nunca tive incidentes com eles. Incidentes com eles. Pequenas providências, nos casos de advogados, um pouco menos advogados, mas nada de sério. Sempre foi muito bom. Eu sempre fui muito bem tratado por todos os advogados e tinha consciência que sempre. Em 1971, o Vossa Excelência era removido para o teu tribunal do seu sala de estado de trabalho. Gostaria que Vossa Excelência nos desse um depoimento dessa sua passagem por aquele tribunal. Bom, aquela passagem foi. Eu tinha sido convocado primeiro para substituir uma moça. E pouco tempo depois. Já me candidatei, fui vencedor da competição no tribunal e fui promovido com direcionamento para a nossa. Foi uma experiência nova muito grande, porque eu ainda esperava, me surpreendeu um pouco a revista que isso foi. Eu esperava ainda mais uns anos de minha distância. E, de repente, surgiu a oportunidade. Me candidatei e fui eleito e promovido para a Roça. Não tive dificuldade de me adaptar ao trabalho colegial. Sempre me dei com os colegas e tive muita sorte nos órgãos militantes a que pertencem, os colegas externos. Venceu anos de gente muito trabalhadora, muito interessada
Em 75, ocorreu a fusão dos estados da Guanabara e Rio de Janeiro. Vossa Excelência havia chegado ao cargo de vice-presidente do Tribunal de Alçada do antigo estado da Guanabara no ano anterior. O que representou a fusão para o poder judiciário daquele estado? Bom, a fusão representou um represamento na carreira. Eu estava subindo sempre podia ser e aumentou muito o nível de competidores pelas vagas. Seguinte, vou continuar a alçar a gente, quando o alçado um trabalho se desenvolveu muito bem, o tribunal de alçado do antigo estado de Guanabara era um tribunal muito sério, muito rápido. Eu acho que eu estava habituado a um regime de muita rapidez. De exames de processo, de estar sempre em dia, isso era o que ocorria no nosso do Guanabara. Bom, claro que com a fusão, juntaram-se os dois estados, congestionou-se a carreira, tinha que ser, para os dois contingentes de união, juntaram-se a carreira. Uma carreira mais vista, única e individual, isso afetou as carreiras de todos os juízes, não só do Guanabara, como do antigo São Bruno. Afetou de algum modo, todos se reposicionaram dentro da carreira. Isso é, do meu ponto de vista, nunca foi desagradável. O problema maior da fusão. A fusão trouxe para a prática, houve um certo encarniçamento de juízes do lado de Deus, em torno de posições de prestígio. Bobagem, para ver. A palavra não é muito elegante, mas bobagem, porque, na verdade, era um sorriso. No novo estado, estava aí, estava ganhando a mesma coisa. Tinha uma mesma pergunta, trabalhavam os mesmos, as mesmas funções. E por isso eu sempre trabalhei muito exatamente para pacificar. Essa ocasião eu já tinha muita atuação na vida associativa, principalmente na Associação dos Mães Brasileiros. Eu nunca atuei muito na associação local. De modo que eu via a coisa num ângulo diferente. Eu via de cima. Eu via do plano superior, do plano nacional. Era a maneira que eu via os dois conjuntos que estavam se debatendo e competindo. E por isso mesmo, sempre achei que era necessário para acabar com aquela serra, quem quiser falar. Do Renal, dois colegas de Renato, alguns chegaram lá, chegaram a brigar, chegaram a brigar, chegaram a ficar querendo uma dúvida, sabe? Pequenas coisas, é tudo isso, eram pequenas. Em 79, V. Ex. Foi eleito presidente do Tribunal de Alçada. Ter exercido a presidência no período de fevereiro ou outubro de 80. Como eram as relações daquele tribunal com o Tribunal de Justiça, ambos do antigo estado da Guanabara? Você tem alguma recordação sobre como se dava essa relação? Muito boa de relação. Era realmente excepcionalmente boa. Havia toda a cooperação necessária para o Tribunal de Justiça com o Alçado, não que tinha qualquer dificuldade. No encaminhamento de leitos do Alçado. E tive pelo apoio das pretensões que o Alçado teve no Executivo, de secretário direto do governo, e
conselheiro, conselheiro. Aliás, conselheiro tudo que eu pedi para a gente sentir o grande apoio da educação naquela época, em que o governador era o Chagas Pernas. E por isso, as relações com o executivo também foram muito boas, mas com o Tribunal de Justiça, excepcionalmente boas. E há grandes amigos e os presidentes que sempre deram tudo, toda a sustentação dessa questão. Espero que a gente possa. É um trabalho realmente conjunto. Se faz um barco aquela escola administrativa. Em 79 era promulgada a lei orgânica da magistratura. Qual a importância desta lei para a magistratura? É muito grande. Primeiro porque revolucionou a estrutura judiciária. Estava sempre impedido de doutorial, não adianta querer a palavra da Argentina, que era um ditador. Da minha parte, foi sempre muito bom. E eu sempre fui muito rigorosa na minha decisão. Nunca tive dificuldade, nunca tive nenhuma tentativa de influenciar a decisão. Não é que eu considero que é uma desculpa do próprio. Parece que a minha domínio era nossa. Teria sido uma tentativa de influência. Mas foi extremamente importante e conforme com o que eu resolvi. Nunca tive problema. Sempre tratava com marcas que me levantam. Uma hora de que o respeito às prerrogativas do juiz. Então, da minha parte, é graça, né? Foi muito bom. Sei que houve alguns casos difíceis. Não sei detalhes de cada um deles, porque o governo está talvez em alguns casos eu posso contar. Juiz que era, digamos, entre aspas, esquentado. Outras vezes, quando o militar mal orientado, então havia possuído por alguns incidentes na verdade, inclusive pela primeira dos incidentes, que é a porta da problemas em torno disso. Eu vi outros incidentes, mas, de modo geral, comigo nunca houve coisa alguma. A coisa mais curiosa foi acontecer uma coisa muito interessante. Eu tinha sido convocado na última hora para apuração das eleições e primeiras eleições do Rio, porque tinha aparecido o irmão do Paulo de Rio, que era o juiz do Rio. E convocaram eu assumi. Naquele dia, antes de tomar conhecimento da convocação, eu procedi a eliminar. Em favor do oficial de marinha, que estava sendo transferido a Ladário, um pouco assim, a violenta. Né? Eu dei a possibilidade, né? Mas chegou do caminho, disseram que havia muitas pessoas que procuraram evitar oficiais que não atendiam. Era um oficial da Marinha, oficial da Marinha, que estava lá. E eu vim fazer um jeito, fui também, mas que reconsiderasse, claro, que o Instituto que era mais ou menos, pediu que eu reconsiderasse, e faça essa não pergunta. Era praticamente uma disciplina
a justificativa do ato. Estaria eventualmente as informações que precisariam ao juiz. Mas eu já não tinha mais as indicações. No momento eu estava fácil. Mas eu fico com isso. Não pode dever que eu não faço. Eu não sou mais. Não sou o juiz no momento em que não posso ficar nenhum ato. Tudo isso é um grande temporalidade. Pela frente, todos os olhos, a formação de desligatura desse. Mas eu não sei nada, tirava de grande assunto. Em 1980, a Vossa Excelência era promovida de Guarda. A década de 80 foi particularmente marcada por uma série de situações polêmicas tomadas por diversos magistrados mais variados da obra. Por exemplo, os casos da Austrícia, que teve um julgamento por causa de obstrução, do pintor Vieira Camargo, que também dissolvido. Diante desse quadro, qual a opinião de Vossa Excelência quanto à relação entre o Poder Judiciário e a opinião pública? A opinião pública sempre foi muito mal conduzida em relação ao judiciário. Em vez de comunicação de massa, a mídia chamada de informa aquilo que eles querem que prevaleça. Então, a interpretação e eles acham. Não nos acusam de insinceridade ou de falsidade. Todos acusam de fazer muita força para que seus pontos sejam distribuídos. De modo geral, tanto o judiciário não pergunta esperar que a meio de comunicação do caso apoia isso e isso. Eles são naturalmente rebeldes a essa comunicação. A opinião pública, portanto, é conduzida por essas coisas. Mas o mal informado. Lembro-me perfeitamente um caso clássico, que eu, infelizmente, eu perdi o recorte do jornal de Portanto. Se não me engano, só um pouquinho, por favor. Até já que eu pedi, viu, meu querido. Está vendo? Puxa, afinal, para ver se. Porque quando a gente perde uma munição, é importante que quando a gente redige o depoimento, a gente o que aconteceu. Quando a gente diz a mesma coisa, se uma vez, não, é importante. É, Vossa Excelência, em 1980 vocês eram conduzidos por barco. A década de 80 foi particularmente marcada por uma certa por exemplo, nos casos do Austrícia, no julgamento, na Valencia, em solução, foi delegado Amado, em solução, o famoso caso do Mato Russo, uma polêmica da época. E qual a sua opinião, por Vossa Excelência, quanto à relação com o Poder Judiciário e a opinião pública? A opinião pública foi mal conduzida nesse sentido. Como é, o meio de comunicação de massa, chamada mídia, não informa inteiramente isentos, nem incidentes, que era. A função dele era informar, sendo de acordo com a visão ótica que o jornalista tem, e também, frequentemente, segundo os interesses que a empresa de jornalistas tem. De modo que não é a função de
jornalista não se reveste os rigores da função do juiz. O juiz tem que procurar a verdade, tem que procurar ser justo, tem que investigar todas as possibilidades do erro. O jornalista não. O jornalista não tem que fazer essa. Ele tem a obrigação de procurar informar, segundo a sua opinião. Mas o juiz não é apenas decidir segundo a sua opinião. O juiz está distrito a certas legais que faltam a sua decisão. Muitas vezes ele pode estar com uma tendência, num sentido, mas diante da prova dos autos, não tem outro remédio senão decidir de outra forma. Dois exemplos que eu mencionava. Eu estou vivo no vídeo dele falar. Eu fui relator, ele só ouviu dele falar. E na ocasião houve uma certa repercussão que a imprensa estava pressionando contra o governo e, naturalmente, havia uma certa expectativa de contra. Na ocasião, eu verifiquei que os casos tinham sido de maneira diversa do que narrados no jornal, e eu resolvi e fui acompanhando pela Câmara. E foi uma de que eu não era titular. Eu estava substituindo um colega que seria político. É o caso. Portanto, essa distância entre a ótica do juiz e a ótica do jornalista. E é uma opinião pública que a nossa gente não existe. Existem correntes de opinião, umas prevalentes sobre as outras em determinado momento, segundo os indicadores que são usados ou são acionados, e de maneira que essa opinião varia possivelmente, e no momento vai no sentido do mundo, vai no sentido, mas frequentemente está distanciada da frieza objetiva com que o juiz tem que apreciar a matéria. Outro caso, havia um motoqueiro, na minha opinião, todo prejudicado, esse motor, que fazia o mel, copiava o grupo, e houve uma morte de um membro do outro, e tudo ocorreu de maneira incriminada, principalmente o centro, a cabeça, o direito ao nosso cristão. Então, foi a júri, e o júri condenou. Os vários volumes, os autos, a procura da prova.
no final, constatei que a prova não existia. Porque era dar alguma coisa, o cúmulo da prova era um documento escrito por várias pessoas de eles, convocando para o caminhão do Jardim, que teria vindo, e o que teria sido decidido a execução do tal resort. Mas também não havia nenhuma referência à própria reunião. Era só um documento que serviria uma convocação deles para essa reunião. Escrito por várias vezes, era o único elemento sobre que, afinal, se baseava toda a acusação. E os jornais em cima, eu reformei a decisão do júri, por ser completamente contrário na prova dos votos, e depois foi confirmada pelo júri a nova decisão. Absolveu. Não tinha muito caminho a seguir, do ponto de vista lógico. Porque, segundo a ensinança, eu tive que a palavra não havia prova, mas, de qualquer maneira, eu entendi, insistindo, porque era a prova, o júri é soberano, mas não aconteceu isso. Porque não havia nenhuma prova, mas toda a atuada da imprensa era sentindo de que o Jânio tinha matado o tal. É possível que sim, é possível, mas eu não havia nenhum elemento que apontasse a probabilidade. Aqui não era suposição. Uma motocicleta passou, seria de um deles para informar aos outros que a pessoa estaria lá, seria também uma. Tudo dessa maneira. Isso eu contei para ilustrar, não para defender minha decisão, mas para ilustrar a distância que vai entre a ótica do juiz e a ótica da comunidade. Sobretudo, levando em conta os meios de comunicação do nosso, que têm um poder de convencimento muito grande, condicionam muito fortemente a opinião. Você tem uma rica experiência em associações. Foi presidente da Associação de Magistrados Brasileiros da NOF e da União Internacional de Magistrados, tendo representado a magistratura em congressos internacionais de sociologia e direito. Com base nessa experiência, gostaria de perguntar três temas. Qual o conceito do magistrado brasileiro frente aos seus colegas estrangeiros? Quanto eu posso? Não quero muito bom. Há um normal preconceito do europeu contra tudo que não seja europeu. Então, a magistratura mais latino-americana é uma magistratura um país babaca, longe, lá embaixo. E é uma. No trato pessoal e no trato científico, nunca percebi ninguém. Nós somos melhores. Eles são muito mais calistas e menos estudiosos. O senhor falou que há uma instituição de lá. Sim. O senhor foi presidente de uma associação internacional. Como se deu isso? Eu sei que é exatamente por causa da atuação brasileira dentro da ONU. O Brasil é fundador da ONU. Eram seis países que fundaram a ONU, entre eles o Brasil. O Brasil ocupou a presidência duas vezes. Uma vez com os caras menores, que estavam lá, que era o Tudo, e a outra vez, quando eu fui eleito presidente da ONU. Nós tivemos uma atuação muito grande
um período muito difícil para ela, que foi um período ditatorial aqui. E nós que havia sempre uma certa reversão contra a ditadura que existe no Brasil, pode para alguns, inclusive o judiciário, que é em emergência necessária. Então, era uma luta inteiramente para esclarecer as coisas, porque a ver que o judiciário tinha a sua função evidente. Uma outra evidência política, que é outra coisa. Mas funcionou perfeitamente a todas as suas pessoas. E digo precisamente por isso, fui eleito presidente de muita coisa. Fui eleito em 84, em 19, fui eleito em 70. Eu fui trabalho mesmo, porque nunca tive sido não europeu. E na reunião que se realizava em Tunis, na Tunísia, primeira reunião do Conselho fora da Europa, e debatia essa experiência, foi lançada do demônio, eu lancei do demônio, estava trabalhando, e um colega, o Luciano, falou assim: como? A presidência não está mais de 100 quilômetros de distância, pela sua ótica, do mundo em torno da Europa. Então, você viu que muito distante da Europa. E a ótica do Europa foi típica. É assim. Os Estados Unidos são um país mais ou menos bárbaro e poderoso. É isso. Poderoso para lidar. E a Europa com a Europa sendo. Então, naquele momento eu respondi. Ele não percebeu. Essa é a distância que todos os anos eu e meus colegas respondem para falar isso. Na reunião do Conselho de Segurança. Mas tudo aí, perdeu. Consegui, se perdeu a rebolada. Um homem do Luciano nunca teve a rebolada. Mas, de qualquer maneira, ele perdeu o que ele podia ter. E foi o problema. Tanto que o trabalho foi dele. Porque lá era um grande senhor. Um grande humanista. Ele tinha uma estatura muito acima do normal dos representantes nacionais. Ele ficou assim. E talvez, por causa dessa e outras coisas, eu tive uma falta. Não tem pressa. E nunca volte a criticar. Sempre a minha custa. Porque a associação com mais da humanidade não tinha. Muito soviética na minha vida, ou arranjava abatimentos pessoais, empresas de educação. Tudo a título pessoal, diferente de frequentador dos aviões. Né? Mas então, eu faço dessas coisas. Fui eleito em 1984. Presidente, exerci a presidência durante 2 anos. Passei a presidência para um colega mais antigo do que eu na cúpula, e que era da igreja. Dizia-se, qual a importância dessas associações de representação para a magistratura? Muito importante. Quando foi uma reunião, o tema foi eleito em 70. Em 71 fez uma reunião do Conselho da Rio de Janeiro. E aqui estávamos todos vivendo a distância do drama que no cinema chamou-se Z, do filme Amor do Juiz Grego, que foi perseguido pelo Rio de Janeiro, e foi nós uma vez. Na Grécia, que estava ali, estava no palco. E o juiz foi preso, perseguido, preso. Então, o dossiê do caso foi encaminhado à União pelos juízes. E o secretário-geral da União, Pietro Pascalino, trouxe o dossiê, foi examinado na reunião do Conselho Central e liberou mandar o secretário-geral
e mais um outro colega, europeu, vim visitar a casa do Parlamento, assistir o Parlamento. Comunicar quem estava, o melhor ele ia acompanhar. Eu vi o Parlamento. Feita a comunicação, houve uma série de contatos, e creio que um mês depois o juiz foi solto e acabou em segurança. Acabou a pressão de tudo que eles estavam fazendo. Isso é um fato isolado que exemplifica a importância da União Internacional de dois estados dessas atuações. Mesmo no mundo, em face do governo ditatorial europeu, que, como eu disse antes, o maior governo de Lula é o Estado ditador, é muito pior do que o sul-americano. Você recebeu o título de microdocente na carteira de sociologia pela antiga UEL, em 1974. O que pensa da relação da magistério e magistratura? Muito boa. Muito bom que haja. Muito bom que o juiz tenha, quando tenha a vocação, quando gosta, tenha a oportunidade de lecionar. O juiz traz essa experiência, o direito vivo, o direito bom, efetivamente funciona. Despido dos preconceitos históricos. É o direito vivo que o juiz entre quis. Quem diz o direito é o juiz, quando ele se acaba. Então, essa experiência que ele tem, essa vivência e essa visão do justo, do juiz, dentro da lei, do justo, isso é muito importante para ele como professor. E o fato de ele ser professor é muito importante para ele como juiz, porque ele está sempre revisando seus conceitos e, eu, por vezes, identificando falhas anteriores em alguma abordagem que eu tenha feito. Eu posso dizer o seguinte, eu sempre aprendi muito com os alunos. Sempre aprendi muito com os alunos, porque na aula utilizada, é uma aula que eu disse muito que o professor tem na cabeça, mas muitas vezes uma observação ou uma pergunta de um aluno mais atento desperta a atenção do outro. É despertada a atenção do professor para alguma coisa que não lhe tinha ocorrido. Eu acho que um completa o outro quando ele tem a aptidão ou a vontade ou o gosto pelo mestre. Pensa, Vossa Excelência, sobre a justiça militar. Deve existir ou não para os fins que têm também definição jurídica na justiça civil? Eu creio que são dois mundos diferentes. Eu entendo que a justiça militar deve funcionar para as questões tipicamente militares. Desde que a cultura seja unida na lei civil, é necessário a justiça militar. A justiça militar só tem razão de ser com a especialização de algo que tem a característica muito específica, muito própria. E todo o crime é definido em todos os seus aspectos. Pela lei penal comum, não há razão para a existência de justiça. Mas devo dizer que existem, fora alguns casos que são de dirigente coletivista na condução do processo, tem decidido bem. E durante a ditadura, decidiu muito.
Vossa Excelência foi juiz eleitoral. O que pensa da existência de uma justiça eleitoral? Como existe no Brasil? Muito bom. Muito bom. Muito bom que exista. Como existe no Brasil? E quais as mais dificuldades enfrentadas para o funcionamento de uma justiça eleitoral? Verbas. Como sociólogo, o que pensa das propostas de controle externo da Poder Judiciário? Não é como sociólogo, como ser pensante. Não, só por alguma. Como ser pensante. Só por que chama aquele pensante. Como sociólogo, Como sociólogo, o que ele pensa do sistema penitenciário? Como sociólogo, o que pensa Vossa Excelência no sistema penal brasileiro? Sistema penitenciário. Sistema penitenciário é muito completo, tem uma adequação das realidades do seu penso. É um mal geral que aflige o Brasil e é também expresso por conta dela. O que pensa Vossa Excelência no controle externo, as propostas de controle externo do Poder Judiciário? Propostas inteiramente inadequadas, baseadas em modelos que não são de empresa. Controle externo, os direitos fundamentais e o direito do governo, muito patrióticos, esse controle externo é uma coisa, é uma situação que se adequa a regimes fundamentalistas. Todo poder é patrimônio. Então, assim, não é controlado. Não há separação real. Completo do poder executivo, legislativo, judiciário. Então, tudo fica nas mãos da Assembleia. A Assembleia é o governo. A Assembleia é o governo. A Assembleia é o governo. Então, a situação é outra. Todos os pressupostos do controle externo têm raízes na prática de países de modelo econômico, modelo parlamentar. Você se lembra de algum episódio particularmente marcante da sua vida como magistrado? Nada de especial. Certos momentos que são muito agradáveis. O momento em que fui eleito pela primeira vez presidente da Brasileira, o momento em que fui eleito pelo magistrado do Brasil, no momento que consegui que o tema fosse eleito pela Internação Comunista, foi muito importante para mim, mais gratificante do que quando eu fui eleito, e quando eu fui eleito já foi uma coisa mais natural, havia uma certa invisibilidade, e o tema foi. Uma novidade, que tem uma coisa marcante na vida do magistrado brasileiro. Mas como a função continua no momento da descrição, é certo, no momento de posse, né? É nesse momento que a gente tem que mostrar a função de isso marcante. O dia que concluiu meu concurso, como é que posso, meu pai estava pensando isso? São coisas que eu gosto. Maria da Morte. Maria da Morte. O que é isso?
certeza, eu quero agradecer a sua participação nesse projeto, que com certeza vai muito enriquecer esse painel, que é o projeto História Brasil.